Muito boa tarde para você que está acompanhando a Papão TV Bet Nacional nesta quinta-feira, dia de reapresentação do Paysandu depois da vitória sobre o Aparecidense de virada, estreia do Papão no Campeonato Brasileiro da Série C. E hoje a gente vai fazer a apresentação oficial do técnico Marquinhos Santos, que está retornando a Belém para comandar o Papão na sequência da temporada. Professor, prazer tê-lo de volta aqui no estádio Bamparacuruzu. E quero passar a palavra também para o Ari Barros, nosso executivo de futebol, que está aqui para fazer a sua apresentação oficial e desejar, claro, sucesso ao Marquinhos. Começando antes, né, de passar a palavra para o professor, o Ari Barros. Boa tarde, Ari. Boa tarde a todos. Para mim é uma satisfação poder apresentar o Marquinhos Santos, um treinador que tivemos sucesso, conquistas, e isso fez com que a gente pudesse voltar a fazer essa parceria novamente, e desejo toda a sorte do mundo, porque é um treinador vitorioso, é um treinador que vive o clube e está aqui com sangue nos olhos para nos ajudarmos ao tão sonhado acesso, e tenho certeza que ele vai dar, junto com todos que fazem parte da instituição, essa alegria ao nosso torcedor. Então, Marquinhos, desejo toda a sorte do mundo a você, seja muito bem-vindo, Deus te abençoe. Amém. Valeu, Ari. Tamo junto. Marquinhos? Agradeço, acho que as palavras são motivadoras, né? E retornar ao Paysandu num momento diferente de vida, num momento diferente da carreira, é de suma importância, porque a primeira passagem aqui, disse ontem ao elenco, né, quando recebi o convite, através do Ari, não pensei duas vezes, pela confiança no clube, pela confiança na diretoria, no Maurício, nos seus pares, né, no Ari, um executivo de futebol que tem crescido muito na sua função dentro do futebol, haja vista os trabalhos realizados recentemente, as conquistas de acesso, o qual tivemos junto lá no Juventude, né? E sei do profissional e da pessoa que é. Mas em especial em poder voltar a Belém, junto dessa torcida e recolocar o Paysandu, do qual eu trabalhei na Série B. Aquele momento foi muito importante, porque para me recolocar no mercado, onde poucos acreditavam no Marquinhos Santos, passava um momento muito difícil na minha vida, profissionalmente, financeiramente, né? E o Paysandu foi quem me abriu as portas para que eu pudesse ter a trajetória qual tive os últimos anos, de muito sucesso e conquistas. Então, meu retorno, mesmo tendo mercado na Série A, mesmo tendo mercado na Série B, eu entendo que não venho para uma Série C, eu venho para o Paysandu. Paysandu de uma torcida enorme, de uma camisa com uma história linda de conquistas, e sabendo da dificuldade, sabendo da competição qual teremos, né, de muita dificuldade, mas acreditando no projeto e na certeza de que recolocaremos o Papão na Série B do Campeonato Brasileiro para o ano que vem. É isso, Marquinhos, é o que toda a torcida espera também. Agora deixa eu passar aqui para o Dinho Menezes, da Rádio Clube do Pará, para fazer as suas perguntas. Satisfação, seja bem-vindo, que você faça, eu acho que grande parte do trabalho que você fez, que não foi tão ruim, tá Marquinhos? E agora, você não é novela, mas eu lhe acompanho. Você teve um crescimento muito, muito grande no cenário do futebol brasileiro, né? E o torcedor, ele não tem esse manejo, essa oportunidade de te acompanhar como a gente que vive no futebol acompanha. E pelo que tu vistes ontem, né? Pelo que você assistiu, né? A gente viu um time nervoso, um time emocionalmente abalado, um time com muito medo de errar e carregando o que aconteceu no Campeonato Paraense ainda nesse início de Série C. Tu acha que vai ter que ter um tempo considerado para que tudo volte a se ajustar e o time ande naturalmente nas partidas, principalmente nessas duas fora, que não vai ter essa pressão do torcedor na Curuzu? Muito bem colocado, né? Ontem, o que eu vi, todos viram, né? E no primeiro tempo em que apresentou-se uma equipe extremamente nervosa, extremamente a bola queimando, né, no pé, extremamente querendo resolver as situações, mas desorganizando taticamente, né? E isso faz com que a equipe tenha que correr dobrado para alcançar o seu objetivo, e ontem teve que correr triplicado saindo atrás no placar. Então eu também vi esse estágio. Desci ao vestiário no intervalo, já tive que interceder taticamente daquilo que foi observado lá em cima, e deu certo, né? Os atletas compraram a ideia de vestiário, mas o que me agradou foi o poder de reação da equipe. E era um estado anímico muito preocupante, porque você vem de uma eliminação como foi
né, feito na eliminação no jogo da semifinal do estadual, eliminação no, na Copa do Brasil com 2 derrotas para o Fluminense. Apesar de ter sido Fluminense, foram 2 derrotas, isso tem peso, né? E uma estreia de Série C na Curuzu com a torcida cobrando, e a torcida do Papão cobra e tem que cobrar, né, porque é uma torcida grande, gigantesca e que está carente de grandes conquistas e recolocar a equipe no seu cenário maior nacional. É, esperava sim que tivesse esse cenário, mas os atletas entenderam, coloquei isso a eles, de que tínhamos que dar resposta no segundo tempo e a vitória teria que vir mesmo diante das dificuldades. Corrigimos taticamente aquilo que observei de cima e eles deram a resposta, mesmo saindo atrás no placar, tiveram o poder de reação e aquilo que vai precisar na Série C é coração, é emoção, mas o torcedor foi fundamental para que alcançasse o resultado de vitória. Porque no momento crítico em que saímos atrás do placar, o que eu vi e esperava até uma reação adversa foi o contrário. A torcida apoiando, a torcida incentivando, os atletas entenderam isso, deram a resposta e buscaram a vitória virada. Então é isso que eu busco, é isso que eu vi. Muito trabalho, muito trabalho. Acho que o Márcio iniciou um processo de ano muito complicado. Quando você vem de um ano para o outro, é difícil o trabalho. Ele conseguiu iniciar esse processo, acho que não tem culpados nessas situações que acontecem no futebol, mas a gente sabe que tem muito trabalho pela frente, mas acredita na diretoria, sabe que vão haver situações de reforço, que vão agregar e que vão qualificar ainda mais, mas a Série C é isso, é coração na ponta da chuteira. Terão jogos em que jogaremos não tão bem, mas temos que vencer da mesma forma, e ontem passou por isso. Importante a vitória ontem, porque os mesmos 3 pontos da primeira rodada são os mesmos 3 pontos da 19ª rodada. Então a vitória nos trouxe essa. E essa motivação, ontem o vestiário pós-jogo já foi melhor, já foi um vestiário mais vibrante, mais confiante. E a vitória traz isso. Sabemos que no futebol a importância da vitória, ela tem o seu peso. E acho que a gente começou bem a Série C. Eu acho que o peso da estreia acaba, e a vitória acaba trazendo essa confiança para o elenco, para o torcedor. Aí rola aquela sinergia bacana. Agora, é o seguinte, claro que tu evoluiu, tu é um cara que tu vem estudando, inclusive, o futebol europeu, que hoje é base para o mundo. Agora, é o seguinte, não adianta tu saber, tu conhecer e não ter aquela peça para executar o que tu queres. Por tudo que tu vistes aí do elenco atual do Paysandu, vai precisar mudar muito? Claro que é cedo, Foi apenas um jogo, acompanho, acho que o Repar, eu também assisti, na TV Papão, então, por torcer, para o Paysandu, por acompanhar, por torcer pelo Márcio também, para os amigos que aqui chegaram, e sempre acompanhei o Papão, mesmo em outras equipes, eu acho que é muito gratificante, quando atingiu o objetivo pelo América, de colocar o América na Libertadores, aquele ano, o Maurício me parabenizou, me ligou e eu falei a ele que um dia eu voltaria ao Paysandu para recolocar o Paysandu no lugar que merece, que é buscar a Série A. Não esperava que fosse tão rápido. E Deus sabe de todos os momentos e o tempo para cada um e o que aconteça. Claro que ainda é cedo, mas a resposta que foi dada ontem, no intervalo, onde eu não treinei, muitos desses atletas eu não conhecia, mas a maneira como eu tive que intervir ali no vestiário, taticamente falando, no quadrinho de xadrez, no xadrezinho ali, no quadro tático, e eles entenderam. Então eu creio que a resposta deva ser rápida, Claro que demanda tempo, futebol, acho que tem o Vojvoda lá no Fortaleza, o Abel no Palmeiras, eu acho que a melhor resposta para conquistas de resultados é a continuidade de trabalho, mas claro, a gente sabe que no futebol brasileiro o resultado é que norteia a continuidade. Então a gente tem que agir rápido, não tem tempo a perder, o Paysandu não tem tempo a perder. Eu disse isso ao Airi, disse isso ao presidente Maurício, aos seus pares, ao Vandic. Por quê? Porque a liga está sendo formada e vai ser estabelecida a partir provavelmente de 2025. E as equipes que não estiverem entre as 40 principais equipes das divisão A e B vai ficar muito atrás na questão orçamentária e a tendência é ter uma diferença cada vez maior a cada ano que se passa. Então nós temos esse tempo aí para recolocar o Paysandu onde é o seu lugar. Então o trabalho é árduo, é difícil. Precisamos que o torcedor confie, acredite e jogue junto conosco. Deixe, quando não gostar de alguma situação ou de algum resultado, nós não vamos vencer os outros 18 jogos que ainda tem na Série C, mas tenha certeza que vamos estar lutando para isso, que o torcedor possa se manifestar contrário ao final do jogo, mas durante os 90 minutos que possa nos apoiar
porque tem que jogar junto conosco, que eu sei o peso que é jogar a favor aqui, e também jogar contra, porque vim aqui duas vezes jogar contra o Paysandu e sei da dificuldade que é o peso que tem. Então, o torcedor presente, confiante, passando essa confiança, os jogadores lá sentem essa sinergia e temos tudo aí para fazer um grande campeonato. Tempo no futebol brasileiro é uma coisa que não tem, né? Você tem que acelerar processos e facilita pela situação de alguns jogadores terem trabalhado comigo, sabem como eu gosto de jogar, sabem o meu modelo de jogo e isso faz com que acelere processos. E o meu retorno aqui eu vi que apesar do clube infelizmente ter se mantido na Série C, mas os processos estão acontecendo e a chegada do Ari profissionalizou ainda mais, né, essas situações que estavam pendentes no clube durante esses anos em que o clube tem sofrido dentro da Série C do Campeonato Brasileiro. E isso faz com que a gente consiga acelerar processos e vamos tentar, o quanto antes, colocar minha ideia de jogo, meu modelo de jogo, os atletas entenderem para a gente qualificar e ter um Paysandu forte e aquilo que o torcedor quer. É um time de raça, é um time de entrega, é um time de coração, né? Ser o Paysandu é isso. Não desistir, lutar até o último minuto, até a última bola, né, mas também apresentar qualidade. Não é só na emoção, não é só da boca para fora ou no sentimento. A gente tem que ter também a razão, o equilíbrio, e passa pela qualidade, pela organização do time, né, uma estrutura tática de jogo e um modelo de jogo muito bem definido. Comentarista de futebol, ele gosta de dar números, né? 4-4-2, 4-3-3, 3-5-2... Qual um esquema que tu, pelo que já vem acompanhando da Série C, acha que emplacaria no teu trabalho? Eu tive duas oportunidades de trabalhar na Série C, né? Fortaleza, naquela retomada do Fortaleza, da Série C para a Série B, e hoje o Fortaleza como está, e eu acredito que o Paysandu tem pensamentos e gestão muito semelhante, né? Quando tive a oportunidade lá de trabalhar no Fortaleza e agora retornando ao Paysandu. O pensamento é o mesmo, então espero que a resposta e o resultado também seja o mesmo que aconteceu lá no Fortaleza e que tenha essa trajetória, né, trazendo um modelo de gestão, né, e aquilo que a torcida almeja. É claro que hoje o futebol está muito dinâmico e está muito moderno, então a estrutura tática, estou vendo, vou estudar o elenco, né, vou ver como se encaixa melhor, mas é muito em função, né, e não é numericamente falando, mas é aquilo que o jogador entrega com a bola e sem a bola. Então, um jogador hoje moderno, ele tem que entender as funções a serem exercidas dentro do jogo. As fases do jogo são determinantes, independente da estrutura tática que vai ser adotada. 4-3-3, 4-2-3-1, 4-1-3-2. Não depende do esquema do adversário. Não. A gente vai modelar dentro daquilo que nós temos. É claro que o adversário, o que traz para nós é a estratégia que nós vamos utilizar. Se marcar mais alto, se marcar em bloco baixo, se jogar em transição, se jogar em posse de bola, aí entra a estratégia. Agora, o que nós temos em mãos é o que nós vamos trabalhar para ter um Paysandu forte, organizado, mas um Paysandu com qualidade que entregue aquilo que o torcedor almeja e espera ver, principalmente aqui no Clube Vivo. Obrigado, Dinho. Agora, Bruno Amâncio, do GE.com Pará. Boa tarde, Marquinhos. Seja bem-vindo novamente a Curuzu. Marquinhos, na sua primeira passagem, você tinha uma frase que, para quem conhece o trabalho, dá para acompanhar em outros clubes, que é: os dias serão mais longos e as noites mais curtas. Sabendo que o Paysandu precisa ter uma resposta rápida para o seu torcedor, essa frase, esse será o lema do trabalho do Marquinhos Santos nesse trabalho da Série C para colocar o Paysandu de volta à Série B? Bruno, prazer falar com você novamente. É um mantra, né, na verdade, que eu adotei de vida, profissionalmente falando. Porque o futebol, ele demanda muito tempo. E muitas das vezes a gente abdica de amigos, de própria família, para que possa entregar o melhor resultado ao clube que te contrata. E eu sou apaixonado por futebol, né? Sou apaixonado por aquilo que eu faço. Coloco Deus acima de tudo e à frente de todos, né? De tudo e de todos. E aí vem a minha família, mas junto da responsabilidade, junto do futebol. Então eu tenho esse mantra, né? E com certeza o trabalho é árduo aqui, daquilo que a gente viu, daquilo que a gente está acompanhando, né? Ele é árduo, é difícil, mas é uma certeza que Deus nos colocou na hora
para que se possa, junto do Ari, para que se possa, junto desse elenco, acreditando nesse elenco, acreditando no torcedor, no Maurício, que merece, o Paysandu merece estar pelo menos na Série B. Então, as noites serão mais curtas, o dia será muito mais longo, porque o trabalho é árduo. Já começou por ontem, né? Depois do jogo, a adrenalina, da forma como foi, acabei indo dormir 3:30 da manhã, chegando no hotel e já estudando o próximo jogo, já vendo o que aconteceu do jogo e acordando às 6:10 da manhã e já 8:30 do... O Ari já passou no hotel me pegando, não pude nem descansar mais do que isso, já me pegou no hotel e a gente já estava aí desde as 8:30 trabalhando, discutindo, né, para qualificar o elenco, para mudar modelo de treino, para que se possa alcançar o resultado o quanto antes. A gente não pode dizer que hoje é seu primeiro dia de trabalho, porque ontem você já trabalhou, né? Já foi lá no intervalo, conversou com os atletas, teve o contato depois da partida, mas hoje é o primeiro treino. Como é que é esse contato com o elenco, o diagnóstico que você pode fazer do que você viu no jogo de ontem e quais peças você acha que o Paysandu precisa contratar, posições, para que o time possa ser reforçado nessa Série C? Quanto a contratações, a gente trata muito de maneira interna, né? A gente já tem discutido desde ontem, quando eu desembarquei aqui em Belém, já conversando. Claro que nós vamos qualificar dentro da possibilidade do Paysandu, não vai medir esforço para que possa trazer e ter um time ainda mais qualificado, mas eu confio nesse elenco, eu confio no grupo. Jogadores que estavam ontem muito pressionados, né? A gente sentia essa tensão ali na pré-eleção, sentia essa tensão ali no vestiário, no aquecimento, no momento antes de entrar no jogo e no decorrer da partida. Por isso a minha intervenção no intervalo. Não é normal, não é de costume, né? Eu não havia dado um treino, mal havia conversado com eles, apenas na pré-eleção, na apresentação ali, foi a minha apresentação ao grupo, que iria para o jogo, mas já viu que seria necessária a intervenção e deu certo, graças a Deus. Acho que já foi um primeiro sinal positivo de Deus. Né, e os atletas demonstraram isso, acho que confiaram naquilo que foi dito, mesmo não ter tido um treino, um trabalho específico, mas eles confiaram na palavra, confiaram naquilo que foi demonstrado no quadro, e realmente era aquilo que estava acontecendo, e a resposta do segundo tempo já foi um pouco melhor, não daquilo que nós queremos, mas um pouco melhor do que foi o primeiro tempo. Então a gente acredita que com o decorrer dos treinos a gente vai qualificar ainda mais, e internamente a gente tem discutido aí dentro da possibilidade de mercado para trazer reforço para qualificar ainda mais o elenco. Você volta a Cruzeiro após 5 anos. Na sua saída, você chegou a dizer que naquela época a gestão ela tinha uma mentalidade um tanto regional. E nesses 5 anos você passou por clubes que chegaram à Série B, Série A, você jogou, treinou o América na Libertadores, enfim, conseguiu trabalhos em equipes mais estruturadas, em competições mais elevadas. Você volta para o Paysandu ainda na Série C, agora na Série C, mas com muitas mudanças estruturais, com profissionais um pouco mais qualificados. Como é que você encontra o Paysandu hoje e o que você traz dessa sua vivência de 5 anos para cá que possa agregar o Paysandu? Eu volto com o Paysandu que está buscando essa reestruturação e recolocação no cenário nacional, entre as principais equipes do país. E o Paysandu tem a sua história, tem o seu peso, né, tradicionalmente no futebol brasileiro. E demonstrou isso. Agora, passado você não pode estar fazendo valer para o futuro o tempo inteiro. Você tem que construir novas histórias. E a minha história passa por isso, né? Esses 5 anos, o qual saí do Paysandu e retorno agora, foram anos de aprendizado, foram anos de amadurecimento, anos de conquistas, anos de derrotas também, profissionalmente, pessoalmente. Mas a gente volta mais maduro, melhor preparado, né, para desenvolver um melhor trabalho, do qual foi realizado, como foi bem dito pelo Dinho também, que não foi um trabalho ruim. Aquele ano em qual fui contratado, o objetivo era permanecer na Série B. Assumo o time a 2 pontos da zona de rebaixamento, né, na 16ª colocação, e entrego o final da temporada, acho que na 13ª colocação, 11ª, até melhor do que eu imaginava. Né, 11ª com muitas dificuldades. Né. E aí houve uma reformulação em 2018, as coisas não aconteceram e faz parte do futebol. Não foi dado o tempo necessário. E quando eu disse da mentalidade regionalizada, não disse da gestão, mas disse em questão do quê? Do que a história de Paysandu é muito grande, né? Os clubes aqui de Belém do Pará têm a sua tradição e não podem pensar ou ter uma tomada de decisão numa perda de uma conquista estadual. Eu acho que os clubes aqui são muito grandes e o Paysandu é muito grande. O Paysandu tem conquistas importantes no cenário sul-americano.
acho que participou de Libertadores. Não. Um clube, para chegar a Libertadores, tem o seu valor, né? E tem que saber prevalecer esse valor. E eu, o Paysandu tem essa história. Então, acho que é resgatar isso. E eu acho que naquela fala, eu acho que foi confirmado, né? Porque passaram-se os anos e o Paysandu não conseguiu retornar desde então. Mas eu acredito, confio muito de que o Paysandu vai, assim como aconteceu no projeto do Fortaleza, automaticamente, quando pisar na Série B, essa torcida vai impulsionar, por aquilo que eu estou vendo de gestão do clube, da organização do clube, vai, a torcida vai impulsionar e vai levar o clube da Série B para a Série A, assim como aconteceu com o Fortaleza. É, em 2017, quando você salva o Paysandu do rebaixamento, lá no GE.globo, a gente chegou a fazer duas enquetes, né? E nas duas enquetes foram favoráveis para você. Uma aprovando o seu trabalho na Série B e a outra falando sobre eles estarem a favor de você permanecer no clube. Você chegou a continuar no Paysandu em 2018, mas em 7 jogos acabou sendo demitido. E a torcida leva muito em consideração essa trajetória de 2018 e esquece 2017, tudo que foi feito. E chega com muitas críticas também, né? Muito torcedor não é muito a favor da sua volta. Mas qual é a mensagem que você deixa para esse torcedor, para que ele possa acreditar, possa dar esse voto de confiança, acreditar que com o Marquinhos Santos o Paysandu possa voltar a ser um time grande, um time que possa retornar para a Série B? Primeiro, confiança, né? E o torcedor do Papão tem o meu respeito, independente daquilo que pensa, aquilo que ache, tem o meu respeito. Sempre teve, né? Lá em 2017, em 2018, sempre o respeitei, porque sei do sofrimento e da dificuldade que é, né, fazer parte de uma equipe de massa, né? E nem sempre os resultados vêm, o torcedor tem que cobrar. E time grande como é o Paysandu tem que ter essa cobrança. Então, volto, como eu disse anteriormente, melhor preparado, mais emocionalmente, mais equilibrado mesmo, até para desenvolver um melhor trabalho, né? E acreditando muito de que junto do torcedor nós vamos colocar o Papão na Série B para 2024, não tenho dúvida disso. Não vai ser fácil, né? A Série C esse ano é uma Série C muito mais difícil do que foram anos anteriores, porque tem muito mais equipes de peso e de tradição, e também equipes que já estão entrando, mesmo na Série C, com SAF. Então, na questão orçamentária, já estão à frente de Paysandu, né? Mas com muito empenho, com muita dedicação, não tenho dúvida que ao final da temporada o Paysandu se colocará, estará apto entre os quatro, para não só estar na Série B, mas buscar o título da Série C. Eu acho que nós não temos, quando eu falo em mudar essa mentalidade, é isso. Quando você busca e fala-se muito no acesso, ele pode não acontecer. E talvez foi isso que tenha prendido o Paysandu ainda na Série C durante essa temporada. O Paysandu é muito grande para pensar só em acesso. Acho que o Paysandu tem que mirar o título da Série C. O acesso, ele é consequência. Eu volto com sentimento, né, e com dever de tentar buscar o título da Série C pelo Paysandu. É isso que eu busco. E aí o acesso, ele é consequência. Se eu ficar mirando só o acesso, ele pode não vir. Agora, se eu mirar o título e buscar o título, o acesso, ele é consequência para a conquista do título. Obrigado, Bruno Amâncio. Agora, Lino Machado, da RBA TV. Marquinhos, prazer reencontrá-lo. A gente sempre manteve contato, independentemente se você está no Paysandu ou não. E o respeito sempre foi mútuo. Respeito até pela pessoa, mas agora chegou a hora de a gente trabalhar. E a gente não pode ser politicamente correto. Você viu o jogo, Paysandu e Aparecidense. E você chega no momento quando há mudança na comissão técnica. E eu usei a expressão ainda há pouco, politicamente correto. Você percebeu que o problema não é só o treinador, né? Não, sem dúvida. Realmente a equipe ainda não entregou os resultados que o torcedor espera, né? Se tivesse entregado o resultado, Marquinhos Santos talvez não estivesse aqui, né? E a continuidade do Márcio seria o correto, se os resultados viessem. E ainda não entregou. Mas eu acho que tudo acontece da forma que tem que acontecer, né? Eu acho que a gente chega num momento turbulento, um momento de pressão. Realmente o jogo não foi bom ontem, não foi bom, taticamente falando, tecnicamente falando, mas na questão mental e na questão de retomada, eu acho que foi muito importante. Eu acho que tem que dar passo após passo, e ontem foi um primeiro passo importante para a retomada do Paysandu, na mentalidade, na reconstrução, e você buscar um resultado adverso contra uma Aparecidense muito bem treinada, muito bem armada, o qual o Moacir já está
há um ano e pouco à frente no comando da equipe, que foi semifinalista do Campeonato Goiano, um time de força, de estatura alta, demonstrou isso e que vai brigar também pelo acesso na Série C. Eu acho que essa retomada de confiança para que se possa dar essa caminhada de passo a passo, acho que foi muito importante. Na primeira partida, na estreia contra o Aparecidense, você foi um ilustre, vamos dizer assim, telespectador. Agora você vai assumir. A próxima partida na Série C será segunda-feira, já com visitante. Como é que a gente vê o Paysandu já com a cara do Marquinhos? Não, com a cara não, que o Marquinhos não é tão bonito assim, não. Como é que a gente vai ver se Paysandu já vai estar teu dedo lá, eu quero isso e tal? Veremos um Paysandu diferente, mesmo sabendo que existem limitações técnicas dentro do grupo? Não dá para dar tempo a isso. É muito pouco tempo de preparação e treino, mas já vai ser um Paysandu diferente, né? Já vai ser um Paysandu da maneira como, pelo menos, eu quero encaixar a equipe. Pelo pouco tempo, 3 treinos, 4 treinos, eu já espero que os atletas possam dar a resposta inicial daquilo que eu quero. Ainda longe do que pretendo, mas inicialmente daquilo que eu quero. Para finalizar, eu fiz questão de te dar um abraço e dar as boas-vindas, até porque você é uma pessoa extremamente cortês. A gente sempre teve esse relacionamento. Você falou no meu ouvido, Elino, sou outra pessoa. Quem é esse outro Marquinhos diferente daquela primeira passagem de 2017, 2018 no Paysandu? Por que você me falou isso? Porque era um momento, como eu falei anteriormente, era um momento muito delicado, né, profissionalmente falando, e digo até financeiramente falando, e o Papão confiou em mim. O Papão me trouxe através do André Mazzucco, né, o André que hoje, nada mais nada menos, é o executivo que está liderando o Campeonato Brasileiro da Série A, né, e que também foi muito criticado na oportunidade. Então a gente tem muito isso. O futebol é muito dinâmico, né? E às vezes tu não consegue entregar aquilo que tu quer naquele momento, mas se tu tem a convicção e sabe daquilo que está sendo feito, Deus abençoe e ali na frente os resultados aparecem. Assim como foi com ele, foi comigo também a minha passagem aqui na primeira passagem. Então é um Marquinhos que volta muito mais maduro, muito melhor preparado, muito mais experiente, né? E ontem já teve a intervenção no vestiário, já tive que intervir taticamente falando, mesmo não dando treino. E acreditei nos atletas, os atletas acreditaram. Então esse primeiro contato foi muito positivo, né? Já teve uma resposta, se não na qualidade técnica, mas de certa forma no segundo tempo, num estado de espírito melhor, né? Competindo mais, guerreando mais e um pouco mais organizado taticamente do que foi o primeiro tempo. E daquilo que, e é normal, né? Daquilo que vinha apresentando, com as derrotas perde-se a confiança. E futebol é confiança, e confiança no futebol só volta com vitória. E ontem já os atletas estão de parabéns, porque não é fácil, volto a dizer, buscar um resultado adverso de virada com uma Curuzu, com o seu torcedor em cima, cobrando, né, num estado totalmente complicado, mas ontem já deu uma resposta muito positiva. Obrigado, Marquinhos. Obrigado, Alguino. E agora a gente abre as perguntas para o executivo Ari Barros. Bruno Amâncio vai perguntar para o Ari. Boa tarde, Ari. Ari, essa semana o Paysandu teve a saída do Ricardinho, do Bileu também, vem tendo algumas saídas, mas a do Ricardinho é a que mais chamou a atenção, porque é um jogador que, apesar de não ter entregado aquilo que se esperava dele desde o ano passado, por questões de lesões, a gente sabe disso, mas era um jogador bastante identificado com o clube, que se esperava isso dele. O que faltou para o Ricardinho ficar no Paysandu, pelo menos para essa Série C? Boa tarde, Bruno. É algo até que eu vou expor, né? Porque já acabou, esse contrato já foi encerrado e aí é necessário a sua pergunta para o torcedor entender. O Ricardinho, nós já estávamos numa negociação, né? E uma negociação com um jogador do nível dele, ela não se inicia hoje e termina hoje. Ela vai ao longo dos dias, né? E com essa negociação, quando findou o seu contrato, ele me chamou para conversar e disse que tinha conversado com a sua família e achava melhor naquele momento encerrar a sua continuidade. Não teve nada a ver com o lado financeiro, era uma opção dele, né, seguir novos rumos, seguir a sua vida, para que aí ele dependesse, palavras dele, mais de Deus, que pudesse dar uma resposta para ele, para a família dele. E aí foi isso que ele me repassou, foi isso que ele decidiu, e dessa forma a gente não continuou. Desejo toda sorte ao Ricardinho, que é um atleta que
que dispensa comentários, é um atleta vitorioso, um atleta que nos ajuda, né, dentro e fora de campo, e a gente deseja toda a sorte do mundo para ele e para sua família, que foi a opção dele, né, não continuar conosco. É, na minha contagem, posso estar errado, o Paysandu tem 25 atletas disponíveis, fora os jogadores da base, para a final da Copa Verde. Tem aí alguns atletas também que não podem jogar a disputa de terceiro lugar na Copa, no Campeonato Paraense, mas tem um time já bem montado para a disputa da Série C. Como está sendo essa reformulação do elenco para a continuidade da temporada? O que o torcedor pode esperar de novidade e se ainda há novas dispensas a caminho? É, a reformulação, desde da minha chegada, ela é real, né? Então não adianta a gente esconder que a reformulação ela existe, como está havendo durante esses dias, né? Nós temos 23 atletas à disposição da Copa Verde, né? No campeonato estadual, na disputa do terceiro colocado, nós temos uma quantidade de jogadores no número ideal para que a gente busque essa garantia na Copa do Brasil. E aí na Série C vamos pensar jogo por jogo, nós vamos, com a chegada do Marquinhos, a gente também não pode atropelar e nem acelerar nada, nós temos que ter calma, né? Tivemos uma estreia muito difícil ontem, né? Por tudo que vinha acontecendo, então nós temos que ter calma, nós temos que ter controle emocional no momento, porque não é porque quando se perde está tudo errado, também não é que quando ganha também está tudo certo. Então nós temos que ter planejamento, temos que ter foco. E tenho certeza que com essa mentalidade que a gente está implantando, nós vamos conseguir chegar no objetivo ideal. Esse objetivo ideal hoje é fazer um bom trabalho, fazer uma boa logística, uma boa viagem para o próximo jogo, que consideramos uma grande decisão, que é o Figueirense. Então nós temos que ter pé no chão, tranquilidade, que com a chegada do Marquinhos, que é um cara que nós confiamos, nós depositamos toda a confiança no seu trabalho, na sua experiência, ao qual ele citou aqui, um cara muito mais maduro, um cara muito mais consciente daquilo que é necessário para o futebol. Ele vive o clube, ele é um cara muito inteligente. Falar do Marquinho aqui, eu vou passar toda a tarde falando, não é para puxar saco dele, que eu não preciso disso, mas são esses adjetivos que eu coloco sobre o nosso comandante, né? Chegamos tarde ontem, quando deixei no hotel, hoje já estávamos cedo aqui trabalhando, e aquilo que eu falei na minha apresentação, o preço é alto. Para pagar, o preço é alto. Para conquistar, é alto. Então, aí ele está com sangue nos olhos para que a gente possa conseguir esse objetivo e vamos em busca dele com todas as nossas forças para o tão sonhado acesso e também o título, como ele acabou de frisar. Muito obrigado ao Ari Barros, ao Marquinhos, mais uma vez sucesso, bem-vindo. Obrigado também Lino, Dinho e Bruno Amâncio e a você também que acompanhou mais uma coletiva ao vivo aqui no nosso canal Papão TV Bet Nacional, sempre onde o Paysandu estiver. A Bet Nacional é a mais nova patrocinadora oficial do Paysandu. E agora você, torcedor bicolor, já tem onde fazer a sua aposta online. É muito fácil. Basta acessar o site betnacional.com pelo celular ou computador. E em seguida, criar uma conta com todos os seus dados, como nome, CPF e e-mail. E escolher o nome do usuário. Depois que a conta estiver criada, você clica aqui em depositar, escolhe o valor e gera o Pix. Aí é só escolher os jogos e as competições que você deseja apostar. Para que
Quem valoriza a medicina preventiva e quer um atendimento personalizado, criamos o serviço de check-up. Exames laboratoriais de imagem e avaliações com médicos especialistas que levam em conta a história de cada paciente. Estrutura e comodidade na investigação da sua saúde com a segurança do Amaral Costa. O check-up também conta com as modalidades executiva e empresarial. Agende e conte com a gente na economia do seu tempo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,